tudo é importante, mas o mais importante é você desapegar de tudo que sobrecarrega você. Tudo é importante, todas as pessoas são importantes, mas se desapegar é o mais importante. Porque assim, como assim sobrecarrega? É aquela pessoa que você fica vinculado, aquela pessoa que você trata mal, aquela pessoa que fica com aquele vínculo ruim com você. Jesus falava, né? Concilia-te. Concilia-te enquanto está a caminho. Você não vai se reconciliar com você, não é com o outro, não. Se eu chego perto dele, não estou falando para você se reconciliar com o outro. Eu estou falando para você se reconciliar com você. Quando eu penso na pessoa, tudo bem. Tudo certo. É interessante que eu estava conversando, acho que semana passada, com uma moça. Ela disse assim, eu falei para ela, você precisa se reconciliar com você e tal. Ela falou, nossa, se não está falando isso. Eu, no domingo, eu me separei do meu marido, já faz 3 anos, nunca mais o vi, graças a Deus. Mas eu estava comendo um pastel no domingo na feira. Eu comendo pastel aqui, quando eu fui morder o pastel, eu vi meu ex-marido do lado de lá. Eu quase engasguei com o pastel. Saí da banca, que nem um maluco, e não paguei. Eu falei assim, tá resolvido? Ah, não, pelo amor de Deus, não. Ah, não sei, eu sei que o pastel me fez até mal. Você pagou o pastel? Não. Além disso, ficou devendo. Quer dizer, você vê uma pessoa, você começa a tremer. Como que é isso? Você já se desapegou? Porque muitas vezes a gente se apega no problema. Eu não consigo viver sem aquele aborrecimento. Eu sou apegado aos problemas, entende? Então, como você vai fazer? E quando você... Todo mundo vai partir, né? Todo mundo vai voltar para o plano espiritual. E quando você estiver na vida além, né? E lembrar que você tinha um corpo. Puxa vida, eu podia exercitar o amor, mas eu era tão apavorado. Eu era tão desequilibrado, desequilibrada. Eu vivia uma ansiedade. Eu não via a hora de chegar às coisas. Eu tinha uma pressa. Você percebe que você foi mais rápido para o túmulo com essa pressa, com essa ansiedade. Quando você está no plano espiritual, você percebe que o amor é a força maior da criação a nos guiar. E são os seus frutos que aliviam a nossa passagem, a nossa vivência aqui. É o fruto que alivia a nossa passagem. Que fruto? É você levar o coração bem, bom, leve. Nunca nós podemos parar de acreditar em nós mesmos, nem na força que o amor tem para nos ajudar. Não só na travessia desta vida para outra, mas também para viver em paz consigo mesmo, na harmonia e no compasso de Deus. Se há uma riqueza que você tem que acumular, que seja o ouro que brilha no coração, porque a dimensão do espírito, papel, moeda, barra de ouro, não tem valor. E não serve para calar os sofrimentos da alma. Não serve.